Atentar-se para o simples, reconhecer o quanto ele reverbera. É como ter uma árvore frondosa que incentiva o doar-se e não desfrutarmos de suas maravilhas. Receber, transmitir e cultivar são ações de fácil acesso. No entanto, é preciso uma pitada de respeito e outro tanto de amor. Nós, o Ribeirão de Areia, nos fazemos instrumentos de propagação da cultura popular. Meu nome é Terezinha Francisco de Souza. Eu sou artesã mesmo e lavradora. Desde eu criança, né, adolescente, eu ia ali para a escola e a gente pegava com as coleguinhas e ia dançar roda. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no amor, eu tava namorando. Sua Maria, você canta muito bem. O mestre que te ensinou é de me ensinar também. Por exemplo, toda moça, né, vinha a tradição de casar na igreja. Aí fazia a festa, né, fazia aqui mesmo na comunidade. Aí a gente ficava toda feliz para ir naquela festa, naquela função, que chamava de função, né. Aí ali, primeira coisa que brincava era as rodas. Aí os meninos também da idade da gente pegavam na mão da gente para dançar. E a gente cantando verso. Era a maior alegria, né? Eu, com todas as lutas que eu já passei na minha vida, né? Desde pequena até agora. Mas eu venço, né? Sim, graças a Deus eu sou muito alegre, sabe? Dava no salão de bem querer. Sol estrela dava, você diz que não me ama. Sol estrela dava, mas eu gosto de você. Oi, sol estrela dava. Thank you.
ela vem caindo. Sol, estrela da alma. Três cartinhas de ABC. Sol, estrela da alma. A do meio vem dizendo. Sol, estrela da alma. Que o sol casa é com você. Oi, sol, estrela da alma. Sol, estrela da alma. Meu nome é Marli de Jesus Costa, moro na comunidade quilombola de Curtume. Nasci em São Paulo, mas meus pais são mineiros e vim para cá quando criança. As cantigas, quase todas, eu aprendi com meu pai, né? A minha mãe também me ensinou algumas, aprendi com Rosalinda também, que é uma mulher do começo da fundação da comunidade. A lidar com as plantas e os remédios, aprendi com meu pai e com minha avó Terezinha, que me ensinou muito sobre remédios, sobre parto, e com meu pai sobre as cantigas da terra, eu aprendi praticamente todas com ele. Veja a flor da pena verde, bateu asas, aia voou, vai levando esse versinho com carinho pra meu amor. Se eu fosse um beija-flor, olha o que eu iria fazer. Eu dava uma flor bonita de presente para você. Meu beija-flor avoou na terra do gavião. Falei para o meu beija-flor avoar aqui na minha mão. Eu fiquei muito lisonjeada deles cantar. A música já fala tudo, né? Avoou, não pode ficar só com a gente. Então esse cântico, ele é lindo e ficou muito lindo na voz do coral. Bravo!
engraçado como algumas coisas que, se divididas, umas se perdem e outras se multiplicam, saciando a sede de quem tem no seu íntimo o sentimento da partilha dos saberes. Cantar sempre remete coisas boas. O meu canto leva alegria, leva amor, lava tristeza e rancor. Assim como o canto das cantadeiras artesãs e compositoras Marli Pinheiro do Curtume e Dona Terezinha de Campo Alegre, que nos presenteou com as músicas Clareô, Meu Beija-Flor e Tem Poeira Aí. Essa pandemia mesmo, eu tava sonhando cantar verso, sabe? Eu tava sonhando, mas, né, como é? Aí veio essa proposta que era para mim gravar, aí eu fui ver se eu tirava alguma lembrança de antigamente. Aí assim eu comecei, agora eu quero recordar mais coisas, mais novas. Muitos anos, os antepassados, nossos avós, bisavós, usavam muito essas músicas, como por exemplo a música do Nove, a música do Marinheiro, do Caboclinho. E desde a época da fundação dessa casinha, a gente vem aí resgatando
a cultura, com novas, com essas danças, né? Essas danças culturais, poemas culturais. E aí essa dança do caboclinho, a gente vem sempre cantando ela, né? Nas nossas apresentações, né? Ela é a casinha de cultura, ela funciona aí quase todo final de semana, né? Antes da pandemia, a gente estava fazendo os encontros lá, cantar essas músicas, né? Recebendo corais de outros lugares também. E nós firmamos nessa do caboclinho. E aí a gente apresentou para o grupo de Ribeirão de Areia, o coral de lá, né? E a gente ficou muito feliz de saber que eles gostaram da nossa música e usa nas apresentações que eles fazem fora. Eu mesmo já assisti, já vi eles apresentar essa música e eu senti muito feliz. Senti honrada de poder passar uma música que eu gosto para outras pessoas também que gostam e praticam as músicas. O anel que você me deu é de boa qualidade, ele é frouxo no meu dedo, acolchado na saudade, roxa morena, eu vou contar seu pai. Minha mãe xingou eu feia, eu xinguei ela bonita. Minha mãe é uma rosa, eu sou um lacinho de fita, ainda morena. Eu vou contar seu pai, eu vou contar meu caboclinho, caboclinho que entra e sai. Eu chamo, você não vem, outro chama, você já vai, roxa morena. Eu vou contar seu pai. Na madrugada em que anuncia a passagem da folia com seus tambores, caixas, pandeiros, violas e violões, os senhores foliões fazem presente o semblante de Santos Reis. Ensinamentos de quem vive essa essência, seu Beda, lá de Comercinho, nos presenteia com uma canção que nos faz lembrar das tantas despedidas de casais enamorados quando chega a hora de partir para tirar o sustento nas grandes plantações, nas grandes cidades. Arruma a mala, iaia, pra viajar.
arruma a mala, iaia, pra viajar. Eu sou Nilton Lúcio dos Santos, conhecido por Beda, e hoje estou muito feliz por ter recebido a notícia que a juventude do Grupo Ribeirão de Areia já aprenderam a música que eu enviei para eles, o grupo, que eu aprendi com um grupo de folia, que eu também sou folião, e esse que eu aprendi é grupo de folião também. Um amigo meu, José Silva, né, também faz parte da cantoria do grupo de folia de outra comunidade. Estou muito feliz, né, de estar aqui compartilhando com vocês. Eu agradeço muito a Deus por ter me proporcionado essa alegria de estar falando com vocês, principalmente com esse grupo maravilhoso que eu sei que é, que faz parte de um projeto, de uma cultura no nosso Vale do Jequitinhonha. Que Deus abençoe a todos, que Deus os proteja, que Deus os conduza. E depois da...
nome é Marissa Leite. Denner, né? Que ele é meu filho. E aí foram eles que começaram o coral, acho, né? E aí daí surgiu, não sei, a ideia de fazer um figurino. E como eu trabalho, eu já trabalhava com a costura, então acho que não sei se o Denner ou a Grace, um deles que deram a ideia. E aí eles acataram e me convidaram para fazer o figurino, o primeiro figurino deles. Quando eles foram apresentar, até me convidaram, mas foi numa época que estava complicado, né, para eu ir. Mas eu vejo os ensaios e acompanho pelo YouTube, assisto as apresentações. Figurinos, assim, tem uma história, uma arte, alguma coisa que coloca, né? Então, é um trabalho que eu gosto de fazer. Também tem a da Karen, né? Em Ribeirão de Areia, o coral. Que, assim, sempre eu lembro e começo a cantar. Mas lá tem várias, assim, o CD deles que eu tenho. Eu escuto e gosto. Tudo.
Muitas são as formas de fazer resgates e estes devem ser constantes. Existe uma vastidão de possibilidades de fazer cultural. Por isso que nós, o Ribeirão de Areia, buscamos de forma respeitosa propagar o que nosso povo tem de mais belo e puro, os saberes. Nossos sinceros agradecimentos aos mestres e mestras, conhecedores e propagadores dos saberes culturais. Muitas bênçãos de prosperidade ao que não nos será tirado se for compartilhado os saberes. Bem feitinha de cipó.